Pera aí. Filma eu. Pronto. Tá filmando? Tá filmando. Ô gordinho. Eu tô aqui na Pegatão, frente. hein, Bilu? Cala a boca, seu filho da... Ô gordinho, eu tô aqui. Eu vou dar na cara desse Pegatão, mano. mancada, Bilu. Não, gordinho. Eu sou loucão. Menezes tá chorando ali, ó. Não. Mano, eu fui levar o Caio na casa dele. O pai, É pra dele, ter uns dedinhos. o pai dele tava esperando ele na rua, mano. O pai dele... Mano, pensa, o pai dele chegou e falou assim: eu quero saber seu nome. Falei, meu nome é Chai. Ele falou, sapão mesmo. Aí eu falei, não sei, vai tomar no cu. Tá filmando, cara? Filma o gordinho. Lindão. Agora filma o gordão. Ah. Você tá filmando, meu? Agora filma meus dedos. Aí, Filma o outro ali. Uma ali na Calma. galera ali. vou falar com a galera. Filma aí, Tô filmando, tô filmando. Ó, Léo. Filma o Kel. O Kel, dá um depoimento aí. Ó, assim, a gente sabe que... Pô, eu falei que os dois queriam padrinho do casamento. Que casamento, gordinho. falou, mano, eu era o padrinho do casamento dele. Vocês dois, cara. Aí você e o Danilo, Eu porque o sou Danilo ferro, é grande, mano. hein? Grande Pra pra caralho. E o Bilu também fez. Ô, gordinho, chega aí. Vamos lá, Tá vamos fazendo lá. documentário, Tô fazendo Paulo. documentário. Ele tá fazendo um documentário, dá seu depoimento. Nossa! Mano, faz quem... Foi o Kel. Faz um depoimento. Fala aí, cara aí. Kel, Faz aí, caralho. você foi o único cara que deu um leg lock em mim. Velho. Faz Eu aí. não bebo. Ah, não, sai dessa porra. Esse não vale. Esse não vale. Ele tá fazendo um documentário. A vida de um Legal. bicho. A vida... Porra, Caralho. é um documentário. Vem cá, vamos filmar os caras. Fico arrombado, volta aqui que foi praticamente um leg lock bêbado. Finalizou. 2 em 1, viu, Kiko? Caralho. Essa porra. Você, filho, não. Para de filmar essa porra.